Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Você já deu um glória a Deus hoje? Não? Então dê um glória a Deus, glorifique ao Senhor na sua vida, no que você faz, em todos os dias. Chame a presença do Espírito Santo para a sua vida. Quero falar com você sobre novela, controle do dinheiro público e o contexto geral do país. Novela, qual o objetivo de uma novela? O objetivo de uma novela é lucro para emissora que faz, que produz? Nem sempre. Ela proporciona algum lucro na medida em que as pessoas no Brasil estão tão acostumadas a assistir novela que elas não conseguem fazer outra coisa a não ser se preocupar com o horário da novela e com os personagens da novela e etc, etc. E aí, é nesse ponto que a novela dá lucro. Porque o lucro da instituição, ele não é só financeiro no sentido capitalista total da palavra. Mas o país, infelizmente, está alienado. Nós somos um dos países mais consumidores desse besteirol que passa todos os dias na TV brasileira. É a mesma história, é a mulher que foi traída, é o marido que teve que matar e agora quer se vingar, é a filha que não foi reconhecida, é o filho que ficou distante da família, é a troca de menina, é a mesma palhaçada sempre. Você perde o seu tempo assistindo isso. Você deixa de fazer coisas interessantes, como conhecer pessoas, desenvolver a sua vida no que diz respeito a adquirir outros conhecimentos, desenvolver outras atividades. Mas infelizmente o nosso país está cheio de pessoas que não querem saber de outra coisa a não ser assistir novela. E a novela, ela cumpre um objetivo: alienar as pessoas. Alienar é deixar a pessoa alheia ao que está acontecendo. O que está acontecendo no nosso país? Quando a Vale do Rio Doce foi vendida pelo Fernando Henrique Cardoso, quando algumas mudanças, e na verdade várias mudanças que aconteceram no país de lá para cá aconteceram, sabe? O Brasil estava sempre preocupado com uma novela que estava estourada, que estava sempre com altos índices de audiência, e isso deixava a população alheia. O que está acontecendo de diferente, que não acontecia na década de 90, nos anos 2000, e agora está acontecendo na década de 2010? E precisamente de alguns anos para cá, de 6, 7, 8 anos para cá, as redes sociais. Hoje você sabe de verdades que você não saberia se não tivesse um WhatsApp da vida. Hoje chega para você a lista de deputados corruptos, de senadores corruptos, investigados. Hoje chega para você um monte de informação que não chegava nessa época. E aí a estratégia oficial é tentar tirar a legitimidade que as redes sociais têm. Infelizmente, a TV oficial, se eu posso assim chamar, está tratando as redes sociais como lixo. E as redes sociais não é um lixo, pessoal. Nós podemos transformar a rede social em um lixo, mas as redes sociais não são lixo. É por meio do WhatsApp, é por meio de algumas mídias como o Facebook, que você tem acesso a algumas informações que a mídia oficial vai tentando de alguma forma tolher, apagar, tirar, deletar. Eu já estava vendo um vídeo de um policial, ele estava falando, foi expulso, ele é do Paraná, foi expulso da instituição na qual ele pertence, e um monte de vídeo dele no YouTube simplesmente foi tirando do ar. E o YouTube tem feito isso com vários canais, tirando vídeo do ar, desinscrevendo pessoas. Uma palhaçada, é abrasileirar, no sentido pejorativo, ruim da palavra, uma ferramenta que deveria ser muito útil. Daqui a pouco o WhatsApp vai ser abrasileirado também. Daqui a pouco o WhatsApp, vão criar um meio de tornar o WhatsApp uma rede não confiável. Estão tentando aí com a tal da fake news, dizendo, cuidado com o que você vê, né? Infelizmente agora o Cartório Nacional de Autenticação de Notícias, né, quer dizer para você o que é e o que não é verdade. Infelizmente a Rede Globo tá agora, ela assumiu esse papel, né? Ela agora quer que você engula a goela abaixo, que ela
e alguns meios de comunicação é que tem legitimidade para dizer o que é verdade e o que não é. E olha, hoje você consulta processos online da sua casa. Joga o nome aí, ó. Vou falar o nome. Vou falar o nome por serem presidentes, tá? Nas instituições onde estão. Presidente do Senado Federal, Eunício de Oliveira. Joga esse nome aí no STF, nos tribunais, principalmente no Tribunal do Estado, de onde é o parlamentar. Você vai ver os processos. O processo tem o nome do réu. Acabou. Tá tudo às claras, pessoal. Joga o nome aí, Rodrigo Maia, porque é presidente da Câmara Federal. Não estou aqui a fazer nenhuma acusação, estou citando como exemplo. Joga o nome dele. Aí você vai ver os processos que há, e isso é com qualquer parlamentar, com qualquer político. Ou seja, infelizmente tem muita gente posando de honesto, e como diria antigamente, está mais sujo do que pau de galinheiro. Novela. Eu falei pra você, novela, tá, o contexto dela é alienar as pessoas. A novela quer te alienar, quer te deixar você alienado, alheio ao que está acontecendo no país. Nesse contexto, eu preciso falar pra você a questão relativa à fiscalização do dinheiro público. O dinheiro público precisa ser melhor fiscalizado. E o grande problema da corrupção no país é que quando se tenta falar, ah, vamos combater a corrupção. Pessoal, como se combate a corrupção? Pensa. Você vai dar 10 mil reais para o menino e o menino tem que comprar algo útil. Como que você vai fazer para que o menino não seja enganado por uma pessoa maldosa e gaste aquele dinheiro de forma errada, equivocada? Fiscalizando. Muita gente critica a 8666, a lei de licitações, mas infelizmente ela foi votada e aprovada por políticos, né, em um contexto que infelizmente criou margem para algumas situações. Como eu estava falando, se hoje você tem acesso a tanta informação na palma da sua mão usando seu smartphone, antigamente, na época que a lei 8666 foi aprovada, você não tinha esse acesso todo. Ou melhor, você era um mero espectador, nós éramos um mero espectador. O que o Jornal Nacional, o que o Jornal da Manchete, o que o Jornal da Band dissesse, pronto, era verdade, porque era aquilo ali que a gente ficava sabendo. Hoje não, meu amigo, você tem acesso a tudo. E uma briga que nós temos hoje no país é o acesso à informação aprovada por uma lei que está aí em vigor, mas que infelizmente joga a Assembleia Legislativa aí do seu estado, entra no, na aba transparência. Tem Assembleia Legislativa que quando você acessa a aba transparência, abre em banco, em branco, abre nada. Por quê? Porque ainda estão relutando a abrir a informação. Então o portal da Transparência Brasil, ele briga muito com isso. Os órgãos têm que ser mais transparentes. Muito mais transparentes. Então esse é o contexto geral do Brasil. Sabe, a novela quer te alienar. O dinheiro público está sendo roubado por falta de fiscalização. E você acha normal, porque você está alheio a isso, preocupado com quem matou quem na novela A ou B. Meu amigo, nosso país precisa de você. Mas precisa de você acordado. Precisa de você inteirado do que está acontecendo na nossa nação. A nossa nação está passando por um momento complicado. Nós estamos vendo aí, gente, ministro que deveria ser isento, é convidado de casamento de quem é acusado de roubar dinheiro público, e a gente acha isso normal. Ministro que hoje é ministro era advogado do cara que hoje está preso. A gente acha isso normal. E a gente precisa mudar, o país precisa mudar a forma de escolher ministros para a Suprema Corte. Isso daí não... Olha, isso é urgente. Urgente. Como que isso vai se dar? Não sei. A sociedade precisa discutir. Tem propostas? Tem. Mas a sociedade precisa discutir. Nós não podemos achar normal a partidarização da vida pública, do dinheiro público, dos recursos que estão saindo da educação e matando pessoas. Aí a gente fica com raiva porque o Zezinho foi lá e foi preso porque roubou uma quantidade de dinheiro e
entrou no mercado e roubou para comer, sei lá, e a gente fica indignado porque o cara sai da cadeia, mas a gente deixa esses vagabundos fora da cadeia quando eles, com uma canetada, destroem a nação. Então é isso, meu irmão. Nós, como cristãos e como cidadãos, precisamos acordar. O reportante do bem, não vou cansar de falar, o reportante do bem foi destruído pelo Congresso Nacional. O senhor Renan Calheiros falou, que reportante do bem, que conversa. Ele não queria o quê? A atuação de fiscalização, de mais pessoas fiscalizando o uso do dinheiro público. Ou pelo menos ele não queria da maneira como o Ministério Público entendia que seria boa. E a maneira que o Ministério Público entendia que era boa, olha, o Ministério Público é o fiscal da lei, pessoal. Por natureza, por vocação constitucional, o Ministério Público não vai trabalhar contra a nação brasileira. Não vai, não vai. No que diz respeito a dinheiro público, fiscalização de dinheiro público, o Ministério Público sempre vai defender que o país amplie os seus mecanismos de fiscalização. Deus te abençoe, pense nisso. Se você é um alienado por conta de novela, se liberta disso. Deus te abençoe. Em nome de Jesus, ore pelo Brasil. Valeu, pessoal.